diretamente do Jardim DC, aqui em Argel, Argélia. Esse barulhinho da água traz uma paz que vocês nem imaginam. Olá pessoal, hoje eu vou contar para vocês o dia que eu fui visitar o Jardim d'Essai, o Jardim Botânico do Ramat, em Argel. Foi o último passeio que eu fiz em Argel, foi no dia 21 de janeiro, foi no domingo. Eu queria conhecer o Jardim d'Essai, o Jardim do Ramat, né, que é o Jardim Botânico, um dos maiores botânicos da África. E eu já tinha vontade mesmo de conhecer, e eu praticamente era a última coisa que eu ia fazer mesmo em Argel, apesar que tinha lugares que eu queria ter visitado, mas eu não consegui alcançar por causa do tempo. Nesse dia, meu amigo Sami passou em casa, e me levou até o Jardim DC. Esse jardim botânico reúne, como a gente já viu algumas fotos aí, reúne árvores de praticamente todos os continentes, né? Fiquei impressionado com a diversidade de plantas. É a primeira vez que eu visito um jardim botânico. Ironicamente, em 2005, eu estive no Jardim Botânico do Rio de Janeiro. Não cheguei a entrar porque eu não tinha o dinheiro suficiente para poder entrar. Então, eu fiquei só do lado de fora mesmo, observando algumas coisas do Jardim Botânico do Rio. E pensando, para um dia conhecer um jardim botânico. Ironicamente, eu conheci o Jardim Botânico da Argélia. E aí eu tirei fotos de algumas árvores que eram árvores do Brasil, árvores do México. Né, pela grande diversidade, né, de árvores de várias partes do mundo, né, desde a Amazônia, passando pelas florestas tropicais mexicanas, da China, Japão. E aí eu fiquei sabendo, né, que você também viram nas fotos também, o lugar onde foi gravado o primeiro filme do Tarzan, de 1950 e algo, não consigo lembrar a data. Hoje foi gravado o primeiro Tarzan. Essa árvore popularmente é conhecida como a árvore do Tarzan, né? Onde tem aí o lago, onde tem essa árvore gigantesca, né? Cobrindo grande parte da área, o lago aí, toda essa região foi preservada durante as filmagens e posteriormente, né? E eu lembro que eu estava aí com o Samir, e o Samir me contando a história, que foi gravado o filme, sabe, falando bem orgulhoso, né? E, claro, a gente tem que ter orgulho daquilo que é do nossa terra, da nossa cidade, né? Do nosso país. Então, ele foi meu guia, né? Um passeio no Jardim DC. E eu ficava mais impressionado pela forma que ele falava, né? Pelo orgulho que ele demonstrava. Das coisas daí do lugar, que eu fiquei assim ainda mais encantado com o passeio, ainda mais fascinado, conhecendo a natureza, digamos assim, da região. Eu, como falei para ele, que
Tomara que muitas cidades do mundo tenham jardins botânicos, porque é uma forma de preservar também a flora, né, e também a fauna de uma região, né, que infelizmente destruímos pelo famoso progresso, destruímos tudo que existe, desmatamos, e depois tem o problema de secas, o problema de estiagem, o problema de falta d'água. Não, se a gente plantasse mais do que cortamos, com certeza todos esses problemas seriam resolvidos, ou grande parte deles. E a gente ficou ali passeando, não lembro quanto tempo, umas 2 horas, eu acho, porque eu tinha que trabalhar ainda naquela tarde de domingo. Então foi um passeio assim, cronometrado. Na parte do jardim inglês, eu fiquei assim, mais tempo ali, porque eu achei a decoração muito bem feita, né? Quem projetou essa parte do jardim inglês foi uma pessoa com talento, né? A estátua que tem ali dentro de um lago bem grande, né? Forma uma ilha e ali uns patinhos ali nadando. Eu fiquei muito preocupado com os patinhos nadando e do outro lado da grade um gato, né? Observando, né? Ainda pensando, daqui a pouco o gato pula, né, para pegar uns patinhos que vai cair da água, e gato e água não se combinam. Tá? Agora eu sei por que que em Argel tinha tantos gatos. Os gatos são um símbolo da religião islâmica, né? Para os muçulmanos, o gato é um símbolo de sorte, né? Ele afasta todas as energias negativas. É por isso que o lugar também é um ser sagrado. É por isso que em Arajó eu encontrei muitos gatos, diferente de cães, porque para os muçulmanos, os cães são animais impuros, o cachorro pode te sujar com pelos e a lambida, então você não está, tem que se lavar de novo para fazer as orações. Então eles não são muito fãs assim de cães, mas sim de gatos. Bastante. Então, agora eu entendi por que tantos gatos em Argel. E ali, no jardim ali, eu vi muitos gatos também, né? E eu até fiquei pensando, gente, se o gato pode comer esses patos que estão aqui, né? Mas eu acho muito. Então, pode acontecer, mas eu achava improvável, porque tem esse um gradil, né, em torno desse lago. Então, se o gato de nadar, né? Para poder pegar um dos patos. E aí porque tirei fotos de algumas outras estátuas, não sei se eram estátuas chinesas, japonesas ou estátuas árabes, porque muitas delas tinham escritas em árabe, que eu geralmente não sei nada. Eu tinha que usar o Google Tradutor para poder entender o que diz. Eu estava visitando ali nas estátuas porque eu estava com o Sami, então o Sami, mais ou menos, ele me traduziu o que dizia ali aquelas placas de cada estátua, mas já passaram 2 meses, então praticamente já esqueci quase tudo, né? E tirei muitas fotos, foi um passeio bem muito gostoso, ainda bem que não estava chovendo, um dia estava agradável, frio, né? Lembramos que estava bem no inverno, em janeiro. Então, estava frio, mas não estava, pelo menos estava chovendo, porque a gente tinha planejado um dia antes, que era um sábado, uma sexta-feira, mas não dava porque estava chovendo. Então, indo visitar um jardim botânico, debaixo de chuva, na verdade, fazer as coisas com o tempo chuvoso não é legal. E se vocês verem nessa foto aqui, né, deixa eu mostrar aqui. Esse é um monumento de homenagem aos mártires da Independência, né? Esse monumento aqui. Então, desse monumento, embaixo do monumento já começa o jardim desse. Bom, né, bem debaixo. Tem uma parte de árvores e todo, de uma pequena floresta. Aí depois tem uma avenida que corta, aí sim dá acesso ao Jardim Botânico. Então, esse é o emblema, digamos, ali, né? Então, eu lembro quando eu fui, às vezes que eu fui com o Samir aí no monumento, ele falava, olha, o jardão desse é aqui, mas era de noite, então você não via nada, você via nada.
Mas eu lembro, eu sabia, porque eu já tinha visto essa foto aqui já há um tempo atrás também, porque eu já sempre via o telejornal do canal Algeria, um canal em francês, que já era até que eu posso entender. Então eu via muitas notícias dali desse canal, então eu já sabia desse lugar e tudo. E aí foi assim, para despedir, de certa forma, de um passeio em Argel, eu escolhi me despedir passeando no jardim do Jardim Botânico, que é o Jardim d'Essai, o Jardim do Ramat. E eu espero que um dia, né, voltar e revisitar esse jardim, porque é muito bonito. Eu também recomendo a vocês, é muito bonito, não é muito grande. Ele não é extenso, mas ele é muito bonito. Tem um lugar bem na entrada que parece uma, como se fosse uma pequena gruta, né? A água correndo ali, né? Isso que eu achei legal, né? A água correndo, aquele barulhinho da água. Não sei, é um ambiente muito gostoso. Eu te recomendo, se vocês forem um dia a Argel, visitem o Jardim d'Essai. O Jardim do Ramat. Essa é o que eu queria contar para vocês o dia que eu visitei o Jardim Botânico de Argel. Ok? Até a próxima história, ainda na Argélia. Até mais, pessoal.